coração que se quebrantava. My broken. Porque tenho 8 anos. Because I got 8 years. Que não sei o que significa família. I don't know what a family is. Não sei o que significa ter amigos. I don't know what having friends is. Não sei muitas vezes em que confiar. Many times I don't know who to confide. Quando eu caminho com alguém, when I walk with somebody, me traicionam. They se levanta o mesmo diablo. Me cogen odio sin hacerle nada. Me doing nothing to them. Y cuando tú me hablaste, and when you spoke to me, y me dijiste, and you told me, que tú estás orando para ver si esta relación es de Dios, nadie me ha mandado un texto. Nobody así sent me a text like that. Nadie me pregunta, nobody asks me, ¿cómo te sientes? How do you feel, Amanda? ¿Te sientes sola? Do you feel lonely? ¿Tú tienes algo de comer? Amanda, ¿tú tienes algo de vestirte? Have you got something to clothe yourself with? Pero me impresionó algo. But something is impressive.